posição. Estamos controlando uma posição. Posição. Uma posição. Capturamos o posto de comando inimigo. Segunda posição inimiga à vista. Espere confirmação. Coordenadas verificadas. Controle a segunda posição estratégica. Controlando uma posição.
posição. Estamos controlando uma posição. Estamos controlando uma posição. Bom trabalho. Controlamos duas posições estratégicas. Falta só uma. Última posição inimiga à vista. Aguarde confirmação. De comando das unidades inimigas.
de comando perdido. Recue. Recue para a segunda posição. Você deve protegê-la. Controlamos mais posições do que o inimigo.